pra me aprontar. Quando eu me pego carente pensando no que vai dar, sei que eu preciso de um tempo, não quero me preocupar. Mas se um dia você puder me explicar, me diga com palavras fáceis como é que vai ficar. Tudo que eu vejo na televisão e nos jornais, juro, eu preciso apenas de um pouco de paz.